Olá, consultores e consultoras, esse é o nosso Mendi Consultoria e hoje eu quero falar com você sobre o POP de controle de vetores e pragas urbanas. Sim, esse é um POP super importante. Vou te dizer por que ele é tão importante hoje nesse nosso encontro. Então, se você tem dúvidas sobre POPs, deseja aprender mais sobre esse assunto, fica comigo até o final do nosso meio-dia, tá? Olá, Damari, Sandrinha, Gisele, Janice, Danila, tudo bem com vocês? São todas bem-vindas. Me contem aqui de onde vocês são. Quero saber de onde vocês estão aí assistindo o nosso meio-dia. Me conta aqui se você já almoçou. Eu não sei ainda não. Mas esse é o nosso intervalo do almoço, é o nosso intervalo do dia. E por que não aproveitar esse momento para aprender mais sobre consultoria, para estudar, para a gente poder aplicar na prática no nosso dia a dia, no nosso trabalho? Olá, Dani, Lari. Tempo de sol, bah, Damares de São Paulo, que legal. A Lari tá aqui também. Sejam bem-vindos. Sabrina, tudo bem com vocês, gente? Vamos falar então de POP, esse documento que é tão importante, tão necessário para, né, os serviços de alimentação, para o funcionamento, para a segurança dos alimentos, para a minimização de risco de contaminação. Ele é super importante, ele faz muita diferença no funcionamento de um estabelecimento. Só quem já viu um estabelecimento com POP e sem POP para saber que diferença que ele faz. Quem mais está aqui? A Sandrinha de São Paulo também. Ó, temos duas colegas de São Paulo, Damares e Sandrinha de São Paulo. Inácia, Patrícia, Celinha, Lauriane, sejam bem-vindas ao Meio Dia Consultoria. Então vamos falar sobre os POPs, né? Vamos falar sobre esse documento tão importante. A gente já falou ontem sobre o POP de higienização das instalações, equipamentos e móveis. Então, se você não assistiu o nosso meio-dia de ontem, dá uma olhadinha aqui, tá? No nosso IGTV que você vai encontrar. A gente também falou sobre o POP de uma forma geral, né? A importância dele na segunda-feira, tá? Então, toda essa semana nós vamos falar de POPs. E hoje nós vamos falar sobre o de controle de vetores e pragas urbanas. A Danila de São Paulo também, a galera de São Paulo tá em peso aqui. Dá para fazer, ó, um trio de consultoras em São Paulo, hein? Uma parceria entre vocês atuarem como consultoras, né? Por que não? Né? Por que não estudar juntas, visitarem clientes juntas? Precisa se unir, né? Para começar. Às vezes tá faltando aí uma parceira para dar o primeiro passo. Mas vamos lá, vamos falar sobre esse POP. Primeiro que a gente tem que entender a importância de se controlar pragas num serviço de alimentação. Por que que a gente controla as pragas? Porque um ambiente úmido, quentinho, né, e com alimentos é o ambiente perfeito para uma praga se instalar e se proliferar, né? Então pensa. Ela tem um lugarzinho para se esconder, ela tem demanda de alimento disponível, ela tem um lugar que fica escurinho à noite, não funciona, dá para eu sair. Perfeito, é aqui que eu vou ficar. Então, cozinhas são locais que são interessantes para as pragas, né? São um dos locais preferidos que elas procuram. E a gente precisa tomar todas as medidas necessárias para que esse lugar deixe de ser um lugar interessante para a praga, que ela não tem interesse de estar ali, que a gente consiga impedir esse acesso da praga à cozinha e essa proliferação também, né? E aí, como que a gente faz isso no dia a dia? Nós temos dois tipos de controle de pragas. Nós temos o controle preventivo e temos o controle corretivo. O controle preventivo é o controle do dia a dia, que é a higienização da cozinha, dos equipamentos, dos utensílios, a organização dessa cozinha, do estoque, do salão, para que a gente tenha então um ambiente o mais limpo possível, sem resíduos de alimentos, de gorduras, né? E sem objetos em desuso espalhados, coisas amontoadas, onde ela poderia se esconder e se instalar. E a gente manter isso sempre assim, diariamente, né? Então a gente vai ter os POPs de higienização, instalações, equipamentos e móveis que vão nos proporcionar essa organização e essa higienização como um todo. E nós temos também a questão de barreiras físicas, que também ajudam, né, no dia a dia a impedir que a praga tenha acesso à cozinha. Então nós temos as telas nas janelas e nas portas, né, batentes bem ajustados para não ter nenhum tipo de abertura.
A gente também tem aquelas borrachas que a gente pode colocar embaixo da porta. A gente tem o ralo sifonado e com fechamento. A gente tem a cortina de ar, iscas, né, em locais estratégicos. É, do lado de fora, né, em locais maiores, dá para colocar aquelas caixinhas pretas que você já devem ter visto em algum lugar, que também serve para, né, para as pragas. Então a gente tem essas formas de barrar a entrada da praga, né? Ser uma barreira mesmo entre o lado externo e o interno, né? E é super importante que essas barreiras existam. Existem muitos estabelecimentos que não têm e sofrem, né, com essa questão das pragas, então é super importante que a gente oriente o cliente a instalar esse tipo de barreira para a gente ter mais controle, né? E aí, cada estabelecimento vai ter sua estrutura, e para cada estabelecimento a gente vai ter a barreira então mais interessante. Eu tive um caso com um cliente, por exemplo, que era numa galeria. Do lado do estabelecimento tinha uma lavanderia, aquelas lave-seca, né? Que você deixa a roupa lá, depois você busca. E aí, na lavanderia tinha um ninho de formigas. E a gente só descobriu, a empresa de praga, né? Descobriu investigando. Porque eles analisaram o local, não tinha nada no estabelecimento, né, que eu atuava, só que as formigas apareciam, apareciam, apareciam. Mesmo ele implementando as medidas, as formigas apareciam. Por quê? Porque o controle estava interno e o externo, né? E aí a gente um dia percebeu que elas vinham de fora e elas entravam, gente, por um furinho que tinha na janela, na instalação da janela, né, na parede. Então, a janela estava instalada, mas ela não encaixou perfeitamente no espaço. E aí ficou uma aberturinha ali que as formigas passavam por ali para entrar na cozinha do estabelecimento. E aí foi colocada ali uma gotinha ali de silicone para tampar esse buraco e foi feito um controle do lado de fora, indo até a porta da lavanderia, da onde elas saíam, né? Da janela da lavanderia, na verdade, que era uma janela, né, perto da outra, então elas saíam de uma janela e entravam para outra. E aí a gente conseguiu controlar as pragas. Então é importante a gente identificar, né? Estoque também é um local que é muito, como eu posso dizer, é muito fácil as pragas se instalarem ali, né? Porque ali tem os alimentos armazenados e tem muitos locais que o estoque é desorganizado e que os alimentos estão amontoados. Então é muito fácil para a praga encontrar um lugar ali para se esconder. Por isso que é tão importante o estoque ter prateleiras, ter paletes, nada no chão, nada amontoado, ter espaçamento, porque aí a gente tem um ambiente realmente arejado, um ambiente ventilado, onde a gente consegue também higienizar de forma mais fácil, onde a gente consegue visualizar melhor as sujidades. Então, tudo isso são cuidados que a gente tem que tomar, medidas que a gente precisa adotar para seguir, né, com esse controle, e os POPs vão nos ajudar nesse sentido, porque os POPs vão descrever essa padronização. Então, o POP vai descrever como que é feito o controle preventivo do estabelecimento, então as etapas de higienização, frequência de higienização, a questão de organização também. A gente vai falar também no POP quais são as barreiras físicas que existem ali, né, quais são as medidas adotadas para o controle preventivo, e a gente também vai descrever o controle químico, o controle corretivo, que é o nosso segundo controle, e que é realizado por uma empresa de controle de pragas, não pode ser feito pelo dono do estabelecimento, sair pegando aqueles venenos domésticos, espirrando, comprando aquelas esquinhas. Tem que ser feito por uma empresa especializada, porque ela sabe qual o produto que pode ser usado naquele ambiente, que não vai causar nenhum dano para os alimentos e para as pessoas. É, o produto certo para cada tipo de praga também é importante. Então, isso ajuda a ter uma eficiência maior na ação, né, dessa empresa e na ação do produto que eles aplicam. Quando a gente fala de controle químico, a gente não tem só aplicação de veneno, tá, gente? Não é só eles chegarem lá espirrando coisa. Tem um monitoramento que eles fazem também. Eles só vão fazer um controle químico de fato se realmente for preciso. Então, o monitoramento é feito todos os meses e, quando necessário, se aplica o produto, de acordo com o tipo de praga, a quantidade de praga e tudo mais. Essa empresa vai nos dizer como deve ser feito o pré-tratamento e o pós-tratamento, ou seja, o que eu tenho que fazer antes da empresa chegar e o que eu faço depois que eles aplicarem o produto. Então, por exemplo, antes de chegar, a gente não pode estar manipulando alimentos nesse horário,
Não pode estar com alimentos expostos, então tem um horário certo para eles virem, tudo guardado, equipamentos, utensílios, né, as louças, tudo mais protegidos para não ter contato nenhum com nenhum tipo de produto. E importante que depois que eles saiam, a gente faça uma higienização, né, de bancadas, de superfícies onde pode ter tido contato com o produto, alguma gotícula que pode ter caído em algum lugar para não ter contato de alimento com o produto. E eles vão orientar como fazer isso. A empresa de controle de pragas que vai orientar como a gente faz o pré e o pós-tratamento de acordo com o que eles realizaram naquele dia, tá? E aí eles deixam a ordem de serviço, né? O laudo certinho do que eles fizeram, o que aplicaram. Isso tem que ficar armazenado, esse documento, né? Então, algumas empresas de pragas, elas mesmas já dão uma pasta para o estabelecimento e guardando nessa pasta todos esses documentos, né? Então, eles têm na pasta geralmente vem o contrato, eles também entregam aquele adesivo que a gente coloca na parede para comprovar para as pessoas que o controle de praga está sendo feito. E aí a gente tem as documentações que a gente vai colocando na pasta. A gente tem um histórico de todas as vezes que eles foram, quando que foi aplicado, quando não foi, os tipos de produtos que foram aplicados, tá tudo registrado lá. Então é super importante ter essa documentação. E o POP descreve como a operação deles é feita, pré-tratamento, pós-tratamento. Então, tudo que está relacionado a como o controle de pragas é realizado no local deve estar descrito no POP, tanto o controle preventivo como o controle corretivo. Então, é um documento que vai registrar isso, a gente vai entender a frequência, a gente vai entender quem é a empresa, quais são os produtos, o que fazer antes, o que fazer depois, o que fazer no dia a dia, que é o controle preventivo. Então, vai estar tudo descrito lá para facilitar o trabalho e o entendimento da equipe em relação a isso. Dúvidas, gente, sobre o controle de pragas? Me mandem aqui para eu saber. Maiara, quanto tempo eu posso guardar esse certificado de controle de pragas? Ingrid, não tem um tempo específico, tá? Se não tiver incomodando, né? Se não tiver sido, nossa, tem muitos papéis aqui, eu não tenho onde guardar, vai colocando nessa pasta, você vai ter, tipo, anos de documento, né? Porque são 12 documentos por ano. Então, se você for ver, são 12 folhas, né? Que vai dar o quê? Um montinho assim, né? Não vai fazer um volume de folhas. Então, assim, eu não falo pro meu cliente ficar jogando registros fora, tá, gente? A não ser que seja assim. Ele tem muito documento, não tem o que fazer, né? Não tem onde guardar. Mas se ele tiver onde guardar, deixa lá o registro. Se um dia ele precisar desse documento, se um dia ele precisar comprovar para vigilância que no mês tal foi feito, ele tem ali, tá? Se você quiser, eu quero estipular um tempo, guarda por um ano. Então, ó, do ano de, por exemplo, o de abril do ano passado, eu tô jogando agora, para eu ter um ano, é maio, não até maio desse ano, sabe? Então, mas mantém o registro, isso não tem problema. Tem que ser monitorado com planilhas pelo gerente? A gente deve colocar essa planilha no POP. Matheus, é legal ter um registro do gerente da higienização, da organização. Ele pode ter, por exemplo, um checklist para ele monitorar, para saber se as telas estão com a manutenção em dia, se os ralos e o fechamento dos ralos estão funcionando, se os batentes das portas ainda estão ok, né? Se a cortina de ar está funcionando, se precisa de alguma manutenção. Porque não adianta a gente ter a tela e ela tá furada. Não adianta ter um ralo com o fechamento se ele não funciona, né? Que já aconteceu muitos lugares. O ralo tá quebrado. Não adianta. Tem um ralo ali, mas não funciona. Não adianta ter a cortina de ar se ela tá quebrada faz meses e não tá cumprindo com a função dela. Então, é importante o gerente ter essa função, né? De monitorar, fazer um checklist pelo menos mensal para saber se todas as barreiras físicas estão funcionando como se espera. E a comprovação de que o controle de pragas foi feito já é feito pelo laudo que a empresa entrega, por esse documento que a empresa entrega em cada visita. Então não tem necessidade de ter uma planilha para isso, porque a gente já tem esse registro, tá? O que eu tenho que ter de registro é das operações de higienização, né? Então, o setor foi higienizado, as câmaras frias, equipamentos, está tudo higienizado, está tudo limpo. Tudo tão limpo que uma praga não teria interesse de vir aqui porque não tem resíduo de alimento, resto de alimento por aí. Então a gente tem que pensar assim, tá? Mas no, em relação ao controle de pragas, como a gente já tem o registro da empresa,
A gente não precisa de uma planilha de registro que a empresa foi, tá? Agora, o que você pode ter de registro é frequência de presença de pragas. Isso até a empresa de controle de pragas acha interessante ter. Que é, por exemplo, em que setor a praga está aparecendo, que praga que é essa, quando que ela apareceu, onde ela estava. Então, por exemplo, ah, apareceu ontem uma barata na cozinha, era uma barata daquela marrom grandona, porque também tem aquelas baratinhas pequenininhas, e ela estava ali próximo do fogão, da geladeira, dali onde tem muitos equipamentos, que é um local que a gente não fica arrastando tudo toda hora e limpando, né? Então é legal ter esse tipo de registro, até para quando a empresa vir, ela saber que praga que está aparecendo mais, onde mais ela aparece, qual que é o setor que ela aparece mais, tá? Então a gente pode ter uma planilha desse tipo de registro, tá? As caixinhas com iscas só pode ficar na parte externa, aqui eles colocam dentro da área de manipulação. Na pala, as caixinhas são da área externa mesmo, né? Aquelas caixinhas têm o principal objetivo de controle de roedores, né? Dentro delas tem uma isca que chama atenção, ele entra e ele não consegue sair, né? Ele fica preso ali dentro, o roedor, tá? Então, o ideal é que fique fora, tá? Dentro a gente trabalha com outros tipos de controles. Essas planilhas de estrutura eu faço diariamente, que registramos em ata, mas os proprietários são muito difíceis para atender nosso pedido de reparos. Ingrid, você orientou? Você mostrou para ele a importância? Você deixou claro para ele quais são as consequências de não fazer esse reparo? Se você fez isso, tá tudo certo. O dono, ele tem a opção de ouvir o que você está falando e fazer ou não. E as consequências disso sempre serão deles, porque você é uma consultora, você não responde pelo local. Quem responde pelo local é ele, tá? Então, fique tranquila. Se você orientou, se você está fazendo o seu trabalho, se a equipe está fazendo a parte deles, se as planilhas estão preenchidas, aí é o dono que decide se ele vai fazer reparo ou não, se ele vai, né, consertar ou não. É uma escolha dele, tá? Então, assim, faça a sua parte de orientar e de deixar claro para ele quais são as consequências. Porque aí ele não vai poder dizer para você que você não falou para ele. Então, feito isso, aí cabe a ele decidir se vai fazer ou não, tá? Não fiquem discutindo, cobrando, chateadas porque o dono não fez, porque é a escolha dele, tá? Quando aparecem as baratas ou moscas, eu sempre oriento a melhorar a higienização. Caso os insetos continuem, aí peço dedetização ou estou errada? Ingrid, a dedetização tem que ser feita sempre, tá? Eu não peço só quando eu acho que tá muito, né? Porque pensa, gente, a gente não pode conviver com pragas na cozinha. Isso não é uma opção, tá? Então, assim, não pode ter. Não pode ter nenhuma praga. Então, se está aparecendo, de vez em quando, já era pra estar a empresa ainda aí, tá? Não era pra estar sem. E, gente, eu contratei a empresa, ela veio 6 meses, 3 meses, 2 meses, as pragas sumiram. Eu não preciso mais da empresa? As pragas só sumiram porque a empresa está trabalhando. Se você parar com a empresa, mesmo com um controle preventivo, gente, muito bem feito, a gente tem um ambiente que é muito propício a ter pragas. Porque é alimento o dia inteiro, gente, sendo manipulado ali, é um ambiente muito interessante, até na nossa casa parece que a gente não tem uma manipulação tão grande, né? Numa proporção tão grande, numa demanda tão grande. Aparece praga. Tem de vez em quando aparece uma barata em casa, aparece formiga em casa. Imagina num restaurante, numa lanchonete, numa padaria que tem tanto alimento disponível e sendo manipulado o tempo todo. Então, por mais que a gente faça a melhor higienização possível, alguma coisa sempre escapa, fica algum resíduo, algum restinho, alguma coisa. Então, o controle preventivo e o controle corretivo caminham juntos, tá? Eles vão ser os nossos aliados aí para a gente não ter praga no local. Então, é importante ter esse controle sempre. Claro, verifique com a vigilância sanitária da sua cidade, se ela permite ter uma frequência, um intervalo de uma visita e outra maior, mas geralmente é mensal, tá? Estou fazendo uma consultoria, uma pastelaria em shopping. Eles disseram que a vigilância não pede POP nem manual. O que devo fazer? Matheus? A gente fica muito preso na vigilância, né? A vigilância tem que ir lá e cobrar. Mas, Matheus, existe uma legislação. A vigilância, ela não precisa passar lá para cobrar, gente, para o estabelecimento ter que ter esses documentos. A legislação já existe desde 2004. Aí eu sempre faço associação com a lei de trânsito, para a gente ter mais clareza do que eu estou dizendo. A gente não precisa, gente, ter um guarda na rua para eu usar o cinto de segurança,
para eu não estacionar no lugar proibido, para eu parar no sinal vermelho, para eu respeitar o limite de velocidade. Eu não preciso ter um guarda me cobrando. Por quê? Porque existe lei de trânsito. Entende? Então, eu não preciso que uma vigilância passe no estabelecimento do cliente para ele ter essas documentações. A legislação existe para isso, gente. A vigilância, ela publica a legislação justamente para quê? Imagina se a vigilância tivesse que passar para a gente ter o um mínimo de boas práticas no estabelecimento. Nunca iria existir isso, porque elas não dão conta de atender todos os estabelecimentos. Todo dia abre uma portinha nova por aí. Imagina a vigilância ter o controle de tudo isso, sem ter uma legislação que padronize isso, algo que todo mundo tem que seguir, tem que fazer igual, para a gente ter o mínimo de controle e segurança dos alimentos na questão da manipulação dos alimentos para uma população. Então, não é a vigilância que tem que ir lá e cobrar dele, Matheus. A legislação já existe. Então, o que você tem que chegar e falar para o seu cliente é: você tem um serviço de alimentação? Você sabia que existe uma lei que você tem que seguir por ter um negócio de alimentação? Ah, eu não sabia, então eu vou te mostrar essa legislação aqui. Se você não cumpre com essa legislação, você vai sofrer tais penalidades. E é isso, tá? Então, é a legislação que exige. E aí a vigilância fiscaliza se o estabelecimento está cumprindo com a legislação que já exige. Então, quando a vigilância passa, a gente, ela não vai passar para pedir para você fazer algo. Ela passa para fiscalizar se o que está na legislação está sendo feito. E aí, se não tiver, ela vai exigir que se cumpra, então, a legislação, tá? Mas é a legislação que exige. Então, oriente o seu cliente em relação a isso, que ele está equivocado, ele não está correto na colocação que ele fez, tá bom? Gostei dessa explicação comparativa com as leis de trânsito, as legislações. Gente, mas é a melhor forma da gente entender, né? Porque a lei de trânsito faz parte do dia a dia de todo mundo, né? Todo mundo cumpre. Até como pedestres nós cumprimos a lei de trânsito. Né? Então eu tenho que atravessar na faixa, eu tenho que respeitar o sinal e a lei é para a segurança das pessoas, né? Para evitar acidentes, para evitar, né, transtornos no trânsito. E a lei da cozinha, gente, é também para evitar acidentes, contaminação dos alimentos, que vai também colocar em risco a vida das pessoas. Assim como no trânsito, se a gente não cumpre as regras, a gente coloca em risco a vida das pessoas. Tanto os motoristas como pedestres, na cozinha, se a gente não segue, a gente também coloca em risco a vida das pessoas, os consumidores que vão até o estabelecimento consumir os alimentos. Então, é fácil de entender e é fácil de explicar para o nosso cliente se a gente usar essa mesma comparação, tá? Então, quando for falar com o seu cliente sobre isso, use esse exemplo, porque vai ficar fácil de ele entender. Ele tem um negócio, gente, e um negócio ele tem que cumprir as regras, né, que existem. Então, tem que emitir cupom fiscal, eu tenho que ter alvará, tem um monte de regra para você ter um negócio, né? Se eu vou abrir uma clínica, se eu vou abrir um posto de gasolina, se eu vou abrir qualquer negócio, tem suas regras, tem as burocracias que nós temos que seguir. Os restaurantes também têm, tá? Por ser consultor, eu posso pedir o gerente para avaliar os documentos para saber se o estabelecimento está funcionando corretamente? Ingrid, é você que tem que avaliar os documentos como consultor e não o gerente, tá? Porque o gerente tem conhecimento para avaliar um documento? Será que ele sabe olhar um manual, um POP, uma planilha de controle e falar se ela tá certo ou não? O que ele tem que fazer é, após você capacitar ele, é monitorar para saber se a equipe está usando o POP, para saber se a equipe está usando o manual, para saber se a equipe está usando ali as planilhas de controle, preenchendo corretamente as planilhas, mas ele vai depender de uma orientação sua, de uma capacitação sua para ele fazer essa supervisão, esse monitoramento aí com a equipe, tá? Porque é ele que tá ali no dia a dia, não é você, você não tá ali todos os dias. Então é ele que vai olhar tudo, vai verificar, ó, vocês não estão cumprindo o POP, não estão seguindo a orientação do POP na higienização dessa câmara fria, tá sujo, não tá conforme foi ensinado. Vocês não estão preenchendo a planilha de controle de temperatura. Então, ele vai ficar ali cobrando a equipe para que no dia a dia eles cumpram com as adequações que foram feitas, tá? Mas você pedir para ele verificar uma documentação, se ele não tem conhecimento para isso, ele não vai saber fazer isso, tá? Avaliar, né, uma documentação. Maiara, eu digo os documentos de alvará de funcionamento da empresa. De alvará, ele tem que solicitar para a vigilância vir entregar, né? Verificar o local e liberar esse alvará para eles, tá? Mas ele não vai avaliar, ele vai solicitar para a vigilância, para a prefeitura, em relação a isso, tá? Aí não é uma avaliação, é uma solicitação
para que a vigilância venha e faça isso, se ele não tem o alvará. Agora, se ele já tiver, você tem que verificar com ele se esse alvará ainda está vigente, né? Porque às vezes tem locais que tem prazo de validade o alvará. Então, você tem que verificar com ele se o alvará que ele tem está vigente. Se ele tem o alvará, por que que ele não está no lugar exposto? Porque ele tem que ficar à mostra para os consumidores, né? Então, por que que não está? Está numa gaveta, não é o local certo de um alvará ficar? Tá? Então, são essas questões. Certo? Mais alguma dúvida, gente, que eu possa ajudar vocês em relação aos POPs, em relação à consultoria? Eu sei, gente, que essas questões mais burocráticas, né, de documentos, de POPs, o que eu descrevo num POP, né, como que é a estrutura de um POP, qual a informação que tem que estar ali, né, quais são os POPs obrigatórios, quais são os POPs que eu posso implementar para padronizar outras operações. Então, a gente não recebeu esse conhecimento tão aprofundado em faculdade, então a gente chega no mercado, tem clientes precisando, porque tem na sua cidade, o restaurante do lado da sua casa precisa, a padaria do lado da sua casa precisa, mas a gente não sabe fazer a documentação, então a gente fica perdido, a gente fica com dúvida, porque realmente a gente não teve embasamento para elaborar essas documentações. Eu falo porque eu passei por isso, minhas alunas passaram por isso. Então, a gente sabe, né, que existe essa falta de capacitação, né, para nós durante a nossa formação, para sairmos prontos para fazer esse tipo de documentação. E se você tem interesse em aprender a elaborar os POPs, porque você sabe que é um documento importante, porque você sabe que o estabelecimento precisa, porque você sabe que é um serviço que você pode aí oferecer para os seus clientes, fechar contratos e atuar nessa área, né, ter oportunidade de trabalho na sua área, oferecendo esse tipo de serviço. Porque no consultório de alimentos nós temos um curso completo de POPs, que eu vou te ensinar do zero, passo a passo, para elaborar qualquer POP para qualquer tipo de estabelecimento, tá? Você entendendo como um POP deve ser elaborado, você será capaz de fazer POP para qualquer cliente que você tiver, seja um restaurante, uma lanchonete, uma padaria, um supermercado, qualquer estabelecimento, porque você entendeu como esse documento deve ser feito, quais são as informações que devem constar ali, você entendeu o que, que você tem que analisar no local para descrever esse documento. Você também vai aprender como você capacita a equipe para usar o documento, como que você registra que esses documentos foram elaborados, para você não se perder, porque são vários, né? E você ir fazendo aí durante a sua consultoria e isso ser feito de forma organizada. Então, se você quer aprender a fazer os POPs, e não só saber fazer o documento, mas saber implementar isso nas suas consultorias, para que a equipe que você, né, estiver capacitando ali, possa saber usar no dia a dia, eu te convido a fazer parte do curso de POPs. É um curso online, um curso onde você vai ter acesso por 12 meses, você vai poder estudar aí no seu tempo, no seu ritmo, dentro desse período, e você vai poder aprender como fazer cada um desses POPs. Você vai receber mais de 20 modelos de POPs editáveis para você usar nas suas consultorias e você adaptar ele, editar ele da forma que for mais interessante para você e para o seu cliente e que for necessário, né, para a demanda do seu cliente. E nesses dias, a sua inscrição no POP sai com 50% de desconto. Você pode parcelar em até 12 vezes no cartão e aí você vai, né, ter um investimento aí por mês, se você for parcelar, de menos de 15 reais por mês para estar na turma do POP, tá? Então, te convido a estar no curso POP, você vai ter certificado ao concluir o curso, você vai assistir as aulas aí no conforto da sua casa, você pode tirar dúvidas comigo pelos vídeos, tem um espaço para você mandar a sua dúvida, toda semana eu respondo os meus alunos do curso POP, e vai ser um prazer receber você nessa turma também. Aproveita essa condição especial, 50% de desconto para você garantir sua vaga e aprender de vez a fazer os POPs, ter segurança para poder fazer esse documento e já começar a oferecer aí para os seus clientes, tá? Uma boa relação de parceria com a empresa controladora é importante. Procure sempre uma empresa séria. Exatamente, Mário. A partir de qual período o estudante de nutrição pode fazer esses cursos? Eu não gosto de estipular um período, tá? Ah, ele tem que fazer só no último ano. Claro que ele vai usar, né, os nossos conteúdos quando ele se formar. Mas eu acho interessante o profissional que tem interesse nessa área, quer se capacitar, quer já ir estudando, porque são muitos assuntos para estudar. E a gente sabe que o último ano da faculdade é um ano
corrido, é um ano que tem TCC, que tem estágio. Então, quanto antes ele começar a se inteirar desse assunto, quanto antes ele já começar a estudar, já entender o que é consultoria, o que um consultor faz, quais são os serviços, como faz documentações, quando ele passar pelo furacão do último ano da faculdade, que é estágio, que é TCC, ele já tem o conhecimento para começar com a consultoria. Então, a gente tem vários alunos estudantes de diferentes períodos que já estão se capacitando, se preparando, porque entenderam que é a área que eles desejam atuar e entenderam que essa capacitação é importante. O mercado de alimentação fora do lar é um mercado que muda muito, tem sempre novidades, coisas surgindo. Então, quanto mais ele estudar, mais ele vai se inteirar desse universo. E tem as legislações também para estudar, que a gente leva um tempo para entender, né, o que elas dizem, a interpretar, a aplicar. Então, quanto antes ele começar a estudar, melhor, tá? Quanto antes ele começar a estudar, já se capacitando, já tendo esse conhecimento, mais bem preparado ele vai estar assim que ele terminar a faculdade para começar, tá bom? Então, o estudante aí pode ficar à vontade para fazer nossos cursos, para se capacitar. A gente tem estudantes de todos os períodos nos nossos cursos e que estão se capacitando, se preparando para quando se formarem, já atuarem. Não perder tempo, aí me formei. Ah, então deixa eu lá passar mais 6 meses estudando consultoria, 1 ano estudando consultoria. Não, dá para ele associar as duas coisas e já sair da faculdade pronto para começar, tá? Posso fazer consultoria sem técnico de nutrição? Damaris, você precisa verificar com o seu conselho quais são as suas atribuições como técnico em nutrição, tá? Então, entre em contato aí com o CRN, manda uma mensagem, manda um e-mail. Eles vão te orientar em relação ao que você pode fazer e o que você não pode fazer, em que áreas você pode atuar. Porque aí você vai atuar dentro da sua área sem, né, ter nenhum transtorno aí em relação a essas questões de conselho, certo? Mais alguma dúvida, gente, que eu posso ajudar vocês? Me mandem aqui para eu saber. Quero aproveitar que vocês estão aqui comigo para convidar vocês a estarem comigo na nossa aula hoje, às 20 horas, onde eu vou falar sobre os POPs, tudo o que você precisa saber sobre POPs. Então, se você quer entender mais ainda sobre os POPs, vou trazer vários direcionamentos, vai ser uma aula bem aprofundada, vou falar de todos os tipos, enfim, vai ser bem legal. Então, se você quiser estudar mais sobre isso, hoje às 20 horas nós teremos um encontro ao vivo para falar sobre os POPs. E aí eu te convido a estar comigo, você precisa do link para participar. Então me chama aqui no Instagram, que eu te mando todas as informações, mando o link para você poder participar dessa aula comigo hoje, tá? Essa aula vai ser uma aula bem passo a passo, assim, explicando cada ponto, tá? Para vocês entenderem esse universo dos POPs, a importância dos POPs. Como que eles funcionam, por que que eles são importantes, quando que a gente utiliza, quais são eles. Então eu convido vocês a estarem comigo, tá? Hoje às 20 horas. Se você ainda não recebeu o link, me chama aqui no Instagram que eu mando o link para você. E vou reforçar, se você quer aprender a fazer um POP, se você quer aprender a trabalhar com esse tipo de documentação, quer oferecer esse tipo de serviço para o seu cliente, aproveite a condição especial do nosso curso POP. 50% de desconto, gente. Uma condição como essa vocês não vão encontrar em outro momento aqui, tá? Então, faz a sua inscrição, aproveita essa condição especial, se inscreve com esse desconto, um curso completo online para você estudar no conforto da sua casa, tendo o meu suporte, meu direcionamento para você, para tirar suas dúvidas. Você vai ter mais de 20 modelos de POP para usar nas suas consultorias e vai aprender de fato a fazer um POP. Então, se você quer ter esse conhecimento para aplicar, me chama aqui no Instagram que eu te passo as informações para você garantir a sua vaga com essa condição especial, tá bom? Gente, um ótimo dia para vocês, um bom almoço, bom trabalho, que Deus abençoe vocês. A gente se vê no próximo vídeo de consultoria amanhã, onde eu vou falar sobre o POP de higienização do reservatório de água. Te espero amanhã. Até lá!